Olha o Sanguinetti. Cruzou o Sanguinetti, o gol! Gol! Do San José Mena! No cruzamento, pegou o que ele tem de melhor. Altura... César Mena foi lá e fez o seu. Se o time tinha dificuldade lá na frente, o Mena acabou com a conversa. 1,93 de altura, subiu, passou como um foguete na frente de todo mundo para conferir. São José na frente no jogo aéreo. Mena, olha o São José aí. Com ele, nunca critiquei a hashtag Mena. Ele sabe fazer gol. Cabeceou, pegou no ombro e vai para cima do Peñarol. 1 a 0 pro San José. O detalhe, o Sanguinetti. Está aí o Sanguinetti. Já não vale nada lá dentro da área, tem problema. E pênalti. É pênalti. Em cima do Mena. Pênalti em cima do Mena. O Busquets vai reclamar com o árbitro, ele já dá as costas. Pênalti para o San José. Vai autorizar o árbitro. Está aí o Salcedo. Autorizado, Salcedo, correu, bateu. Gol! José! É de Salcedo, camisa 9! Foi lá, correu, não deu uma paradinha, ele deu um pulo na hora de cobrar. Conferiu certinho. Bateu no cantinho, não deu pro Dalson. 2 a 0 São José, convenhamos, né? O Dalson com esta altura que tem, não deve ser um exímio pegador de pênalti. Um exímio saltador, né? Porque ele dá uma chegada para a direita e para voltar lá do lado esquerdo no canto. Ah, o Salcedo comemora. Rebate essa bola. Peñarol marca a presença no campo de ataque. Cristian Rodrigues, a bola vai chegando e o gol do Peñarol! Gol do Peñarol, Ed Rodrigues. Diminui o time uruguaio. O Brian Rodrigues chegou para cruzar. Aí o Mena acabou metendo contra. Olha aí. Ele é bom nisso. Mena! Ele é um artilheiro, cara. Terceiro gol dele contra na Libertadores. Eu não conheço um jogador na história da Libertadores que tenha feito 3 gols contra. Vou desafiar o PVC amanhã. Olha só, vem mais um gol e o gol! Gol! A televisão mostrava aí na repetição, de repente, pumba! Quando puxou pra lá, o Sanguinetti já tinha tocado em direção ao gol. É, altitude. Vamos ver o gol aí. A chegada foi boa, o San José chega e amplia. Pra fazer o terceiro, Sanguinetti. Ainda o Dalson tocou na bola. 3 a 1 para consolidar o placar, para consolidar a vitória em cima do Peñarol.